bom dia, tudo bom, gente? Nós estamos muito felizes. O Sport Campeão conseguiu a marca nas redes sociais, no Instagram, de 10 mil novos parceiros nossos. Cara, eu tenho certeza absoluta que a importância do esporte amador, o trabalho desenvolvido pela nossa equipe, pela produtora, pelos nossos repórteres, em qualquer lugar onde ele é chamado, quer seja nas escadarias, na praia, no mar, em qualquer lugar, cara, nas quadras, nos tatames, nos ringues, essa é a história do Esporte Campeão. A gente está muito feliz, agradecer demais aos nossos telespectadores, agradecer demais às pessoas que nos acompanham, dizer que o Esporte Campeão, com muito amor, com muito carinho, desenvolve projetos, divulga a grande maioria das atividades esportivas e apoia projetos esportivos amadores. Então, nós estamos muito felizes, muito obrigado por cada um de vocês que nos acompanham nas redes sociais e aqui na sua TV Pajussara. Esporte Campeão, oferecimento SESI, pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.